que é mingau, pô? Oi, gente, invadi o canal da Priscila. Putz, tô... You want my coffee? No way, Jose. Ai, amor, desculpa, não sei fazer vlog. Lembro que é o meu café e nem tá brincando na neve. Tudo errado. E aí, galera, então o que, que aconteceu com o meu dia? Passei na cozinha, agora já são quase 5 horas, 6 horas eu tenho uma live com a Naka Mini. Se você nunca, tipo, viu nada dela, você tem que ver ela no Insta, a música dela é incrível, as músicas dela. É, eu vou deixar tudo aqui linkado embaixo do vídeo pra vocês verem, porque ela é muito legal, eu sou muito fã dela. Mas enfim, eu vou fazer uma live com ela às 6, mas essa tarde, tipo, que basicamente tudo aqui na cozinha. Tô fazendo feijão, arroz, farofa, comida bem brasileira. Uma porque... tipo, é a única coisa que a gente tinha. A gente tá precisando ir pro mercado já. Tipo, sei lá, parece que toda hora a gente vai pro mercado e desaparece as comidas. Desaparece na barriga das pessoas. Ai, peraí, eu vou mostrar pra vocês o Isa e o Clamp. Eles estão aqui fora, coisa mais bonitinha, brincando na neve. Peraí. Mas então, aí eu acabei fazendo arroz, feijão, farofinha. E fiz bastante, então tomara que vai ser a nossa refeição pra amanhã também. E aí eu posso focar em outras coisas, em vez de cozinha. Normalmente eu gosto de sempre fazer uma refeição, tipo, o quadruplo. Do que a gente come uma refeição pra ser nosso almoço, nossa janta, e o almoço e janta do próximo dia. Então, idealmente eu sempre faço isso. Mas é isso. Tô doido. Ah, que frio!
uns 10 agora. That's crazy, amor. Sério, que louco, velho. Algum lugar legal pra gravar no quarto de noite. Sempre parece que a iluminação, tipo assim, essa parte é a parte bonita de se ver, mas aí não é uma boa iluminação em mim. Enfim, acho que eu vou deixar assim. Então, acabei de tomar um bom banho. E antes de dormir, eu gosto de ler um pouquinho. Não sei, não é sempre que eu leio. Às vezes eu assisto um filme com Isa, a gente assiste alguma série. Muitas vezes de noite a gente sai com amigos também. Aí hoje à noite a gente não saiu com ninguém. Tô em casa mesmo. E eu tô lendo agora esse livro, A Prática da Presença de Deus. Eu tô traduzindo ao pé da letra, assim, porque eu tô tecnicamente lendo ele em inglês agora. Eu vou descobrir se tem no Brasil e eu coloco os links aqui embaixo. Todos os livros que eu vou mostrar pra vocês agora, na verdade, eu vou colocar os links, então não se preocupem, não esquenta a cabeça. Vou mostrar alguns livros que eu acabei de terminar ontem, eu acho. Ontem não, anteontem. Um foi esse aqui, A Mulher da Janela. Tô traduzindo tudo pé da letra. Ele é um livrão de história, tipo, suspense, quase terror. Não, na verdade não é não, é só suspense mesmo, tipo, thriller. Bem legal, tipo, um pouco deprê, mas interessante. Eu tenho uma amiga que ela gosta muito de ler livros de suspense, assim. E eu tenho investido muito na vida dela, a gente tá, tipo, muito juntas. Então, já que ela gosta de ler esses livros, ela falou que a gente deveria ler esse livro junto. E eu super topei e amei, gostei muito. Fiquei super atrasada, ela leu esse livro quase duas vezes e eu vi agora. Mas com a chegada da Ayla e tudo mais. Eu comecei a ler esse livro até antes da Ayla nascer. Que vergonha que eu só acabei agora. Acabei com ele agora, mas pelo menos eu acabei com ele. Terminei de ler, vai sair o filme, eu acho que mês que vem, alguma coisa assim, a gente vai ver o filme juntos. Eu e minha amiga. Mas se você gosta de livro de suspense, eu acho que eu recomendo. Achei bem escrito, é um pouco devagar às vezes, mas assim, de propósito. Não sei, não foi o melhor livro de suspense que eu já li, mas foi bom. O outro livro que eu acabei de terminar, eu terminei anteontem, e esse aqui, Goodbye Things, do Fumio Sasaki, é no japonês. Muito legal, é sobre minimalismo e eu curti muito. Óbvio que tem muitas coisas que eu não concordo com ele, mas raramente eu leio um livro que eu concordo com o autor 100% em tudo. E eu acho que isso faz parte da maturidade, a gente conseguir ler livros que a gente não concorda necessariamente com tudo, mas a gente consegue filtrar aquilo que é útil pra gente, o que aplica pra gente. Como alguém que prioriza a palavra de Deus, tipo, pra mim a Bíblia tá acima de todo outro livro. As verdades da Bíblia são o padrão pra mim da verdade. Então, muitos livros da nossa cultura mundiais, tenham coisas que contradizem com a Bíblia e tenham muitas coisas que às vezes coincidem com a Bíblia. Na realidade, o que eu tenho descoberto é que a maioria das vezes tem muitas coisas que coincidem com a Bíblia. E eu leio alguma coisa e fico tipo, nossa, por isso que Deus fala isso. E tem outras horas que eu penso, tipo, que viagem, tipo, sei lá, às vezes eu tenho até dó, porque eu acredito que o que eu acredito é a verdade, óbvio, né? Tipo, eu não vou ficar acreditando em alguma coisa pensando que é mentira. Enfim, eu acho muito importante a gente ser pessoas maduras, de conseguir ler as coisas e distinguir a verdade daquilo que não é verdade. E o que
que é útil pra gente e o que não é útil também. Um assunto talvez pra outro vídeo também, mas enfim, eu acho que eu recomendo esse livro, eu gostei bastante. Muita coisa interessante e muito bem escrito, eu achei muito bem escrito mesmo. Esse livro que eu tô lendo, ele é bem legal, ele é sobre... Ele foi escrito por um monge da época 1660 e em Paris. E, tipo, nossa, é muito legal. Tipo, as revelações deles são muito boas. E é bem legal porque eu tô escutando um audiobook, na verdade, nesse momento. A Liturgia do Ordinário. E a autora fez até referência a esse escritor. Então, achei muito legal porque eu pensei, tipo, nossa, a autora tá falando do escritor que eu acabei de ler. E esse livro também, A Liturgia do Ordinário, eu também super recomendo. Mesma coisa, tem muitas coisas que eu super acredito e tem muitas coisas que eu fiquei, tipo, mas... Em geral, o livro é sensacional. Ela fala sobre muitas coisas profundas da teologia, que eu até estudei na teologia, mas de uma forma muito simples e muito leve. Tipo, é uma leitura bem fácil e gostoso, bem gostosinho. Eu tô escutando ele no audiobook pela Pilgrim. Então eu vou deixar também meu link de desconto se você tem interesse de audiobooks e e-books. A Pilgrim é um aplicativo muito legal que eu tô amando. Enquanto eu tô lavando a louça, essas coisas, tô escutando a Liturgia do Ordinário. E também tô escutando Oração por Spurgeon. Mas eu tô escutando com Isa, tipo, enquanto a gente limpa as coisas juntos, ó, almoça, às vezes a gente deixa tocando. Então é um livro que eu tô escutando com ele. Enfim, esse livro, muito bom. Eu tô, tipo assim, 2 capítulos, eu acho, segundo, terceiro capítulo, e eu já tô, tipo, chorando, muito forte. Esse livro, eu confesso que eu não comecei ainda, mas eu quero muito, tô pensando de eu quero começar ele essa semana. Chá com Deus, é da pastora Roslyn, da Itália. Eu conheço ela. Ela é uma pessoa incrível. Gente, essa mulher é muito inspiradora. Ela é brasileira, se mudou pra Itália pra ser freira. E aí lá ela teve um encontro muito forte com Deus e, assim, mais ainda do que ela já tinha antes. E hoje ela é uma pastora de uma das maiores igrejas em Milão. E é muito legal esse livro. Bom, esse livro eu não sei se é muito legal, mas eu acho que é muito legal, porque ela é muito legal. O livro eu ainda não li, mas eu achei super bonitinho, porque tem várias, tipo, desenhos. E, sei lá, bem divertido. Eu vi ela falando que é muito legal esse livro pra até adolescentes, porque ele interage bastante, tem umas histórias muito loucas da vida dela. E não sei, eu tô curiosa, eu vou ler, qualquer coisa eu dou um outro updatezinho dos livros pra vocês. Então, vou começar essa semana, eu quero terminar essa logo, porque ele é bem fininho, tão gostoso. Tipo, nossa, eu quero ler várias vezes esse livro. E esses outros dois que eu acabei de ler também, tô dando um update dele. Vou deixar os links todinho aí pra vocês na descrição. E eu vou mimir daqui a pouco. Tô muito grata ao carinho e o amor de vocês. A paciência também, porque teve uma época que eu também fiquei muito ausente do YouTube. Mas estou de volta, se Deus quiser, tá? Não posso fazer promessas. Mas meu desejo é de servir vocês aqui nesse canal. E é isso. A gente se vê no nosso próximo vídeo. Um beijo, um queijo. Boa noite.